seeing monsters at your window. No, you can't sleep, you pretend though. You don't have to play the hero. Cause I got you like you got me. When the earth shakes, when the bombs scream, until our last breath, every heartbeat. Vocês viram aí, ó, tá mostrando pra vocês a nossa roça de cacau. Já tá quase na safra já. E, meus amores, eu tentei mostrar alguns pés pra vocês. Um pouco da roça, né? Alguns pés. Tentei mostrar alguns pés pra vocês de cacau. E é isso aí, meus amores. É, esse ano não vai ser tão bom de cacau igual os anos passados. Mas é isso aí. Quando for na safra, eu vou mostrar pra vocês tudinho, bem amarelinho, bem bonitinho, viu? E é isso aí, tô cansada aqui, suada, muito suada. E é isso aí, meus amores, ó, parti esse cacau aqui, igual vocês viram. Meus amores, é isso aí. O vídeo de hoje é esse. Se vocês gostaram, vocês já deixam aquele like para fortalecer nosso canal. E se inscreva no canal que não é inscrito, galera. E há muitos e muitos vídeos, viu? Vai ter no nosso canal. E vocês ficam aí, viu? Fica ligado aí no canal, que o canal sempre vai ter novidades. Aqui é sobre tudo, entendeu? Igual eu falei para vocês que meu canal é sobre tudo. Vai ter de tudo um pouco aqui no nosso canal. Só esperar e ficar aí ligadinho. Não descreva. Fica aí conectada. Que sempre vai ser novidade, entendeu? É isso aí. Amo vocês. Cheiro. Amo vocês. Tchau. Beijo. Fui.